Olá, eu sou o Marcos da Momentos Produções e no ano de 2022 temos uma grande novidade para vocês. Estamos vindo com aluguel de carro para as noivas ficarem com seu dia mais completo. E se você tem interesse em um carro exclusivo, que nem esse Fiesta europeu, para o seu casamento, entre em contato com a gente. Muito obrigado.